Você está procurando jogos de Xbox One digitais com os melhores preços e confiança sem risco de banimento? Relaxa, tá? A CXB Games tem o melhor para você. Corre lá no link da descrição. Para você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E aí, galerinha, como que vocês estão? Eu espero que 100%, tá? E é o seguinte, a Epic Games, criadora do Unreal Engine, tem novidades absurdamente interessantes para a nova geração, né? Não somente de consoles, como também para filmes e conteúdos relacionados a isso, tá, pessoal? A empresa alimenta Unreal Engine há praticamente 2 décadas já. Tem muito jogo lindo que a gente vê por aí, né, rodando nesse motor gráfico. Mas exatamente hoje, quarta-feira, ela anunciou uma nova ferramenta de desenvolvimento de ponta chamada Meta Human Creator, que é basicamente, né, um aplicativo que pode criar personagens humanos distintos e chocantemente realistas. É claro que isso em certo ponto já existe, tá, pessoal? Só que nessa tecnologia agora, ao invés do desenvolvedor gastar semanas, né, ou até meses criando um personagem de jogo, ele poderia criar em apenas algumas horas com uma facilidade extrema e uma praticidade ainda maior. Isso, consequentemente, vai melhorar, né, na criação de diversos personagens, como também NPCs que a gente vê em muitos jogos, onde na maioria das vezes precisam ali, né, ser diferentes uns dos outros para dar aquele ar mais profundo de realismo em um respectivo jogo. A Epic Games disse, né, nesse anúncio que o usuário pode escolher um ponto de partida selecionando uma série de rostos já predefinidos em uma gama de amostras disponíveis no banco de dados do aplicativo. Só que vale lembrar, galera, que esse aplicativo não é para nós gamers, tá? Mas sim para a galera que desenvolve os jogos, viu? Isso não tem nada a ver com algum jogo que vai sair ou alguma coisa do tipo. Deixando bem claro que isso é só uma tecnologia nova, mais prática e que otimiza a criação de personagens de forma brutal. Para quem é fã de jogos de RPG, né, ou até mesmo jogos AAA, onde você precisa personalizar o seu personagem, já sabe que o negócio é um tanto quanto complexo, né? Imagina para os desenvolvedores na hora de criar um personagem, como também ali reações faciais, pele, enfim, deve ser absurdamente complexo. Mas é aí que entra o Meta Human Creator, para deixar isso muito mais fácil de ser criado pela galera de desenvolvimento de um respectivo game. E o bacana disso, pessoal, é que a Epic Games deixou também bem claro, né, que todos os modelos de personagens que forem criados nesse aplicativo vão ser ali totalmente equipados e prontos para animações e capturas de movimento direto no Unreal Engine, tá? Inclusive, a animação que você criar para um meta-humano aqui pode ser aplicada em outros diversos meta-humanos, facilitando ainda mais aquela parada, né, de colocar uma infinidade de personagens ou NPCs diferentes aparecendo na tela ao mesmo tempo. No ano passado, a Epic Games mostrou uma demo técnica do Unreal Engine 5 rodando no PlayStation 5, tá? O lançamento completo dessa Unreal 5 ainda está sendo esperada para ser aplicada em algum novo suposto jogo, né? Mas a Epic Games falou e voltou a falar de novo que o Unreal Engine 5 vai oferecer suporte total para a nova geração de consoles, como também para dispositivos móveis e PC. Portanto, jovens, a gente pode ficar animado bastante, hein? Até porque a nova geração de consoles vai ter a insana Unreal Engine 5 executando seus jogos mais promissores e ainda, né, mais agora com Meta Human Creator, que vai fortalecer o realismo absurdo dessa, que é uma das gerações mais promissoras dos games. E aí, o que vocês estão achando disso? Deixem nos comentários para compartilhar sua ideia com a gente. Lembrando que o like de vocês é também de extrema importância para o canal ter mais visibilidade aqui no YouTube, tá, galera? E ó, eu quero te convidar o seguinte, se inscreve aí e ativa o sininho para você não perder nenhum vídeo novo por aqui, beleza? Eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Então bora lá se inscrever e não perder nada. Eu vou ficando por aqui, um grande abraço e até o próximo vídeo, galera.